Parabéns! Parabéns a vocês também! Obrigado por estarem presentes! Palminhas, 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 palminhas! Obrigado! E que o convite apareça! Palminhas para os bombeiros da Malápia! Parabéns! Esteve connosco desde o princípio! Obrigado! Palminhas, palminhas! Acompanhado de pessoas mais jovens! Obrigado! Palminhas mais fortes, mais fortes! Eu quase não ouço as vossas palmas! Obrigado! Obrigado! Já temos aqui um pequeno despiste, mas está inteiro! Palminhas, palminhas, palminhas! Palminhas! Obrigado! Também estão connosco desde o princípio! Palminhas, palminhas, palminhas! Obrigado! Eu não vos ouço! Obrigado, turbulento! Obrigado! Para o ar, contamos convosco novamente! O doente forte! Aqui está ele! Obrigado! As palminhas! As palminhas fortes! Obrigado! É o nosso presidente! Palminhas! Ele, de facto, tem tapados muito largos! Obrigado, presidente! Palminhas, palminhas! Se não, ninguém! Parabéns! Parabéns! Palminhas, palminhas, palminhas! Obrigado! Obrigado! Obrigado, palminhas! Mais palminhas! Obrigado e parabéns!